Olá, talento! Sejam todos bem-vindos a mais uma edição do podcast NanyCast. Hoje vocês vão conhecer uma grande atriz que está brilhando na novela do SBT. Ela vai contar tudo. Conheçam Juliana Schalch! Minha linda, que eu já conheço há muito tempo, que a gente já tá fofocando. Nossa, pois é. Ju, quanto tempo eu te conheço? Revela. Bom, primeiro, agradecer, né, o convite de vir aqui participar do seu podcast. Fiquei super feliz com o convite. A gente se conhece... Gente, a gente se conhece há muito tempo. Eu vou falar só a idade que eu tinha quando eu conheci a Depois vocês fazem as contas. Depois vocês fazem as contas. É, eu tinha 20 anos, a gente acha. Por aí. Mais ou menos por aí. É. E faz muito tempo. E aí eu fiquei alguns anos com a Nani, né? Gente, então, vamos conversar desde o começo. Porque eu entrei aqui na sala, ela falou... Você lembra de onde que a gente se conhece? Eu falei, não lembro. Tentei lembrar, mas não conseguia. E ela falou, ah, foi de uma publicidade. Aí eu lembrei. De um comercial na O2 Filmes. Foi um comercial com a O2 que a gente acha que foi a CIA. É, não lembro. É, eu acho não também. Lembro. Não lembro qual foi, mas foi Mas foi um assim. Foi um assim. É. E eu tava atuando pior, gente. Porque a produtora... Pegava no meu pé e falava assim... A Cecilinha, assim, maravilhosa. Cecilinha, você é ruiva, tem lá, vai, Nani. Eu ia levar meus atores, não fiquem pegava, era eu. Ai, meu Deus. Aí, como ela aprovou uns outros, aí eu falei, tá bom, eu vou fazer. Aí fiz, ficava lá não querendo gravar, mas estava agenciando todo mundo. Claro. E aí eu te agenciei e falei, ai, vem fazer parte da minha agência. Ué, mas você não é modelo, atriz? Você tá aqui? Não, eu tenho uma agência. É. Rolou essa conversa. E aí a gente seguiu um pouco, né? Fez algumas publicidades juntos e tal. Ela conhece, inclusive, o Henrique. Que é o marido, pai do Martim, né? Meu filhotinho. Conhece há muito tempo, vocês estavam namorando. A gente estava começando a namorar. Então, ó, se a gente se conheceu eu com 20 anos, eu comecei a namorar o Henrique, acho que com 25. A gente ficou um tempo. Olha, que legal! Ah, eu adoro, um casal maravilhoso, lindo. Agora tem... Fruto do amor, Martim. Lindo. Agora nos conte. Você sabe que esse podcast é muito direcionado para talentos. Sim. Então, os atores e atrizes, né? E os talentos ficam querendo saber como foi a sua trajetória. O que você fez para conseguir certos papéis, porque você já participou de muitos trabalhos bem interessantes. Como é que surgiu? O que você fez com que você conseguisse esses papéis? Nani, eu comecei fazendo teatro. E aí, a gente estava falando da O2. Foi a O2 que me colocou no audiovisual. Então, eu estava fazendo teatro. Eu comecei fazendo dança, na verdade. E aí, no clube. E aí, no meu clube, surgiu um novo grupo de teatro. E aí, eu comecei a fazer parte desse grupo e tal. E aí, um dia... Uma produtora de casting foi até o teatro, durante uma aula, e perguntou pra galera se... Eu tô te olhando, mas é legal ficar olhando também pra câmera. Né? É, tanto faz, pode olhar pra câmera. Porque... e aí a produtora de casting foi até o teatro e perguntou se alguém tava a fim de fazer uma publicidade, fazer um teste pra uma publicidade da Coca-Cola. E aí ela foi com uma câmera na mão, e eu falei, eu topo, vamos ver. E aí a gente fez ali um casting tipo, super básico no palco do teatro. E eles chamaram... Essa foi a pré-seleção. E aí eles chamaram para um callback na O2. Aí que eu conheci a Cecilinha. Certo. Aí eu não peguei esse teste. Eu fiquei uns 2 anos fazendo teste só na O2... Porque eu não tinha agência. Então, a Cecilinha me ligava. E eu ia toda vez lá na casa da O2, na Cerro Corá. Nossa, ainda na Cerro Corá, na Ponta Porana. Aham. E aí, exatamente. E aí, eu ia lá, fazia o casting. Eu adorava fazer o teste. Esses testes, para mim, foram tipo uma aula, assim, uma escola de interpretação. Não é que nem hoje, né? Que hoje, nem sei como é que tá teste de publicidade, mas é tudo self-tape. É. Na minha época... Não tinha, agora... Não existia self-tape, era tudo assim, era um estúdio, tipo... Tinha como direção... Tinha uma direção, uma pessoa que ficava atrás e ia indicando como que... O que eles estavam esperando daquele comercial, né? Aquela pessoa, enfim. Às vezes tinha um personagem definido, um roteiro mais elaborado, com fala e tudo. Às vezes era só, tipo, vira para um lado, vira para o outro e sorri, dá um pulo, sei lá, dança. E aí acabava o teste. Mas era gigante. Nossa, lembra? Não, e tinha milhares de pessoas. A gente ficava o dia inteiro para fazer um teste. Nossa, aí, depois disso... bastante tempo depois, entrou o cachê teste, que aí começava a valer um pouco mais a pena, porque a gente realmente gastava o dia inteiro nisso. Era muito. Então, por isso que vê o pós e contras. Agora, o self-tape, você pode participar. Se você tem um excelente self-tape, um vídeo apresentação com qualidade, com luz, tudo... Normalmente, a gente pede primeiro esse vídeo de apresentação e depois irá fazer um teste específico. Sim. Mas a pessoa pode estar enviando para 5, 7, 8 jobs em um dia. Pois é. E ela vai estar participando da seleção. Então, na minha época não era assim. Na minha época, tipo, tinha 2 ou 3 no máximo no mesmo dia. Às vezes, a gente não conseguia fazer, porque um demorava. Não dava tempo. Não dava tempo. Chegar no outro. É. Era uma doideira, gente. Aí, enfim, aí fui fazendo isso. Quando chegou... Isso era... eu ainda estava no colegial. Aí chegou a época do vestibular. Eu prestei psicologia. Aí fui fazer psicologia. Deixei ali de lado o teatro e não aguentei. Eu ficava na aula... Vou aproveitar que eu tô na cadeira. Eu ficava na aula, tipo assim... Era 10 horas de aula por dia, que era na PUC que eu fazia. Era, tipo, muita aula teórica. E eu ficava querendo subir em cima da mesa. Fazendo... Quero praticar, eu quero dançar. Quero atriz, né? Quero me mexer. Exatamente. Quero sair daqui. Que saco. E aí eu não aguentei e voltei pro teatro. Aí eu entrei num profissionalizante, que eu fiz Newton Traverso. Do Newton Traverso, eu entrei na EAD. Aí, quando eu entrei na EAD, eu entrei também na Escola de Atores da Globo. Eu fui convidada para fazer um teste para a Escola da Globo. Aí, eu não fiz nessa primeira vez. Eu fiz um ano de EAD e prestei de novo. Aí, eu fiz o teste da oficina da Globo e aí eu passei. Aí, eu fui para o Rio fazer a oficina da Globo. Aí emendei uma novela, aí começou mesmo, assim, né? Ah, porque você participou de várias novelas também da Globo, não foi? Aí eu fiz Três Irmãs, voltei para São Paulo, não dava mais para eu voltar. A novela foi até abril do ano seguinte, aí eu não consegui pegar o ano seguinte letivo da EAD. Então, eu tive que ficar mais um ano afastada. Daí eu fiz os 3, eu peguei um filme. Aí acabou o ano, eu voltei no outro ano para EAD. Teve esse gapzinho que eu comecei já a trabalhar mais com dramaturgia mesmo, né? Porque até então, daí eu estava fazendo mais publicidade. Que era onde, né? Tem que estar fazendo para pagar as contas, fazendo, né? Tava fazendo um dinheirinho... Aí eu conheci a Dani Casting. Eu tava fazendo a PUC ainda. Estágio. E tava fazendo estágio numa escolinha. Exatamente. A gente mandava mensagem pra ela. Ela não podia sair certos horários, porque a gente marcava horário pra você até. Nos testes. Então. Era por isso. Eu não posso, eu tô na escolinha. Mas escolinha? Mas ela não é atriz? Eu não tô entendendo. Porque aí eu tava no teatro. Só que aí você tava fazendo psicologia. PUC, eu tava fazendo psicologia. Mas aí eu não aguentei ficar fazendo psicologia, porque inclusive psicologia eu ia demorar um tempo ainda para ganhar dinheiro. Sim, mas hoje em dia você ganha mais, dinheiro, né? com publicidade. Você pegava bastante coisa. Mas agora você usa para sua vida, né? Que ótimo, né? Para as coisas, psicologia que você aprendeu. Não, você precisa. A psicologia faz parte totalmente do meu trabalho de interpretação. Exatamente, que é o que eu falo para todos. Que para mim foi uma coisa que juntou assim corpo e mente bem direitinho, né? Porque eu comecei fazendo dança. Então, eu tenho uma facilidade e um contato físico mesmo, né? Uma consciência corporal, assim, porque eu estudei desde de criança, assim, corpo. E aí a psicologia entra também no processo de interpretação, assim. Então, nesse sentido, acho que eu consegui dar uma estudadinha legal, assim, porque nossos estudos de interpretação no Brasil, eu acho que eu falava muito sobre isso com a galera da EAD. É muito raso, é muito ralo, sabe? A gente não tem uma coisa muito completa, sabe? Você vai, sei lá, nos Estados Unidos tem aula de luta, tem aula de não sei o quê, porque você pode fazer um monte de coisa, né? E aqui no Brasil a gente fica um pouco restrito, porque nessa época que eu tava na escolinha, eu, inclusive, fazia parte de um grupo de dança. Então, tipo, eu fazia psicologia, teatro... Queria fazer tudo, mas escola, você queria na arte, não tinha jeito. Eu fazia psicologia de manhã e teatro. Eu já tava no Newton Traverso, então eu diminuí a carga horária da psicologia para conseguir conciliar. Então, de manhã, eu fazia PUC e teatro. À tarde, eu dava aula na escolinha... para fazer o estágio. E à noite eu tinha ensaios de dança. Mas tudo ligado à arte. Era... eu fazia, era um combo, assim. E, tipo, não dava... Eu não tinha tempo mesmo pra fazer mais nada, porque... Aí a gente tinha que ficar agendando. Ainda namorava. De teste, ainda namorava. Nossa, como você conseguia? Exatamente. Sei, cara, olha, a gente tem uma força, né, com 20 anos. Claro que tem, com 20 anos é outra história. A gente consegue fazer tudo. Caraca, tudo. Jesus. Tudo. E aí agora... Mas aí você viu que você acumulou bagagem, experiências. É isso que eu falo para as pessoas. Quanto mais coisas você fizer, melhor para você. Não, e eu acho isso mesmo. Eu tenho uma coisa que eu acho que... Quando você está estudando, você está se dedicando a alguma coisa, você está chamando aquilo para você. Aquela coisa do universo, né? Que você recebe a energia que você emana. Eu acredito totalmente nisso, assim. E eu acho que, realmente, ninguém vai chamar quando você está em casa sem fazer nada. Perfeito. Na verdade, sabe? Você tem que estar em ação. E os... melhores trabalhos que rolaram comigo foi quando eu estava muito dedicada nos ensaios, entendeu? Então, eu estava lá na EAD, cara, malhando, estudando, ensaiando, sabe? Tava na ativa mesmo, aí rolava um teste, aí eu mandava bem, entendeu? Por quê? Porque eu não estava fria, eu não estava, tipo... E hoje a gente tem um monte de... Caiu. Hoje a gente tem um Instagram, né? Você pode fazer... as coisas que você pode produzir, os seus conteúdos. Na minha época, não tinha isso. E a gente não tinha como se mostrar, hoje em dia, mostrar a arte, no caso. Hoje já tem diversas formas. Tem muito jeito. Eu acho que o estudo é essencial. Isso. Né? Você ter ali um estudo, uma outra pessoa que vai te ajudar a encontrar lugares que você não consegue chegar sozinha. Eu acho isso essencial. Uma agência, um agente. Uma agência, um agente também, porque vai te direcionando. Mas precisa se lapidar mesmo, sabe? Começar. Porque também, junto com essa coisa de Instagram e TikTok... tá muito pessoalizado, né? Acho que com a pandemia também, né? Então, todo mundo... Selfie tape. Acho que a galera fica muito by yourself, né? Fazendo sozinho. E todo mundo se achando artista também. Então eu acho que... eu acho necessário um lugar do diretor, assim, sabe? O lugar do professor, que vai te ajudar a chegar naqueles lugares... Principalmente no começo, assim, né? Pra você chegar um pouquinho mais, e um pouquinho mais, tirar cacuete, tirar muito você, né? Porque... Você conseguiu trabalhar isso em você. Na hora que você estava entrando nos personagens. Porque você também fez um outro tipo de personagem do que você está fazendo hoje. Sim. Que era do negócio, por exemplo. Sim, que foi uma temporada, totalmente diferente. Série totalmente diferente de você. Porque hoje você é a mocinha, lindinha, tal... de novela. Lá era outro tipo, era outra Juliana. Eu acho que a gente sempre tem coisas que a gente carrega, que são nossas. E principalmente no audiovisual, a gente trabalha com uma margem muito próxima da gente, assim. Porque, por exemplo, numa novela, a gente grava, a gente ensaia a cena mesmo 3 vezes. Não, A gente ensaia duas e grava uma. Entendeu? Então, tipo, você já vem com a personagem pronta pro set de filmagem. Tipo, você vai estudar aquela personagem antes de começar a gravar, né? Quando você tá lendo os capítulos, quando, né, você já tem ali o personagem, você vai pra sala de ensaio, vai estudar, vai ensaiar, não sei o quê. E aí você vai montar o personagem e vai entender. E quando você começar a gravar, esse personagem vai começar a falar mais ainda, porque aí você vai entrar em interação com os outros atores, você vai se vestir, né, com as roupas da personagem, você vai, né, caracterizar, maquiagem, cabelo e tudo mais. Então, no set, você entra no personagem real, assim. Só que você não tem um grande tempo. Você não vai desenvolver uma partitura com muitos ensaios, como no teatro, entendeu? Onde você vai fazer, vai lapidar, e se você, né, você vai um pouquinho mais. Na novela, você já chega com uma coisa meio pronta, e ali você tem pouco tempo para sambar, né? Então, de alguma forma, a gente empresta muito da gente. Por isso que é muito necessário que a gente tenha um estudo pessoal, um autoconhecimento, faça uma terapia, faça um estudo mesmo, sabe? Se dedique a se conhecer para que você não fique carregando muito do personagem para sua vida e nem a sua vida para o personagem, né? Então, você precisa ter consciência dessa diferença, dessa distinção, né? Quem que é você e quem que é o personagem, onde que eles se aproximam, onde que eles não se aproximam. Por isso que aqui vários diretores sempre mencionam que eles, quando vão ver algum teste de algum talento, que ele fala o que pode trazer para o meu personagem. Então, a pessoa leva dela para o personagem. Com certeza. Por isso que é a prova. Aí a pessoa é aprovada devido a isso. Porque ela trouxe algo diferente, mas que ele gostou muito, que era o que faltava no personagem que ele estava buscando. Exatamente. Então, as pessoas... A resposta é essa. Se conheçam, se prepara e mostre quem é você. Eu estava dando essas dicas também para diversos talentos, que eles ficam na dúvida. Ah, eu faço monólogo, faço... Você tem que escolher um texto que é você, que seja você. Pois é, e hoje em dia, com essa coisa do self-tape, eu fiz vários testes, né, de self-tape, que aí eles mandam pra gente um diálogo, por exemplo. E aí a gente vai fazer um diálogo sozinho, né? É. E já era ruim quando a gente fazia no estúdio com uma máscara. Isso, né? E o cara verdade. Atrás da câmera lendo lá o a réplica. Mas em casa você não tem nem a réplica, né? Ou você vai pedir pra sua mãe pra fazer a réplica. Se ela souber falar direitinho, assim, né? Ou então, você, tipo, você vai fazer como? Você vai gravar a sua voz no gravador e aí vai dar já um tempo isso. pra fazer. Já. Pois você acredita que já fizeram isso? Eu já acredito, eu acredito. E eu acho que a gente tem que sambar do jeito que dá, né? Mas eu já mandei várias vezes, inclusive já peguei filme fazendo assim, que eu mandei um monólogo. O cara mandou um teste de um diálogo e eu mandei um monólogo. Eu peguei as minhas falas, falei, beleza. E fiz como eu era um delegado, foi o teste pro macabro. Eu fiz como se o delegado estivesse ali, dava algumas pausas, como se ele estivesse falando comigo, mas a câmera não estava ouvindo o que o delegado falava, porque eu não tinha... o delegado. Claro. Eu não pedi pro Henrique fazer. O meu marido é ator também. Mas ele não... Ele tá fazendo as coisas dele. Não é que ele tem tempo para fazer o meu teste, entendeu? Sabe? Não, mas eu já tive resposta pro doutor de falar assim, chama o vizinho, pede pra alguém. Chama o vizinho, sabe? Pede pra alguém, não dá pra fazer sozinho. Imagina as senhorinhas, a galera assim, pede pra alguém fazer a réplica, chama o vizinho. Não tem vizinho? Nesse nível. Pois não tem. Não tenho. Não tem. Eu moro isolada no meio... Do nada. Assim, né? Da Barra Funda. Eu moro isolada, sozinha, no meio da Barra Funda. E daí? E você não fala com os vizinhos? Eu vou ter que falar agora? Tipo assim, eu sou muito antipática. Eu não falo com ninguém. E agora eu vou ter que ser simpática da vizinhança? Chamando pra fazer self-tape? Ninguém é obrigado. né? Tipo isso. Pois é, e aí eu fiz assim, cara, eu fiz um monólogo, porque eu acho exatamente isso, que a gente tem que levar no teste a nossa ideia do personagem. Às vezes a gente fica no teste querendo acertar o que o diretor tá querendo. Ai, tentando ler o pensamento dele. É. Né? Você tem que fazer isso, mas você vai fazer isso através do texto que te derem, né? Então, o texto que me deram foi esse. A sinopse da personagem é essa. Aí eu já tô entrando em dramaturgia, né? Não, tudo bem, mas pode misturar. É isso aí. A sinopse é essa, o texto é esse. Então, eu entendo que eles querem um personagem um pouco para cá. E aí eu vou apresentar esse personagem, entendeu? Então eu preciso desenvolver esse personagem e apresentar o melhor do meu personagem, o melhor que eu conseguir chegar do personagem, né? Então um texto bem decorado para não me atrapalhar, uma caracterização que também tem a ver e mostrar o melhor que eu puder. Não exatamente o que o diretor tá querendo, mas vai ser o que o diretor tá querendo. Porque se eu fiz uma interpretação daquele material que me deram, se o material que te deram for um material adequado, você vai se aproximar ao que estão querendo, né? Você precisa entender. Você precisa entender, você precisa ter uma leitura de texto. É. Ou aprovada, se você entender o que ele realmente quer. Porque às vezes você não leu e não entendeu. É por isso que você é aprovado. Exatamente. É. Com o material que te deram. Aí ele falou, pum, captou. Pronto, era isso. Exatamente, captou. É isso, captou. E aí, o que vai ser o nosso diferencial vai ser esse. É o pulo do gato ali. Tipo, eu entendi esse personagem. E esse personagem é o que eu vou apresentar pra você. É o melhor. Não tem outra pessoa pra fazer, sabe assim? Porque até o ponto de você ser escolhida já pro teste é porque você tá próximo ao personagem. E porque Sim. querem você. Ponto. Sim. É. Agora é você desenvolver. E tem uma técnica? Você tem alguma técnica? Você respira, você acorda num dia, você limpa a sua mente, você faz algo, algum ritual? Você faz algo? Pra fazer teste? É. Por que não? Eu acho que toda a preparação é esse ritual, assim. Quando eu vou estudar o texto, por exemplo, eu vou ler o texto. Aí eu começo uma leitura branca, sempre sai muito pataquada, sabe? Eu vou lendo, aí eu vou entendendo, aí eu leio em voz alta, daí eu entendo um pouco mais, daí até eu decorar o texto. Eu acho muito engraçado, que quando a gente está se aproximando de um texto pela primeira vez, é muito difícil decorar. Porque você está se aproximando daquele personagem. A gente precisa se permitir esse tempo, entendeu? Não é assim pra você fazer um personagem. E quando tiver assim pra fazer um personagem, fique atento, né? Então, você precisa entender ele e ir assimilando e se dar esse tempo. Então, eu acho que o tempo da caracterização, de você montar, de você pesquisar essa pessoa, a caminhada, né? Como que ela fala, o que ela veste, tananã. Isso tudo vai trazendo... né? Vai sendo esse material. Eu, na minha vida, eu medito. Na minha vida, eu danço. Na minha vida, eu faço coisas que me relaxam, me soltam, me neutralizam ao máximo, sabe? Eu tento esvaziar. Então, quando eu pego um personagem, eu vou entendendo o que ele tá pensando, né? Por que ele faz determinadas escolhas, né? Qual a linha de raciocínio que ele tem, por onde que ele vai, e aí eu vou traçando esse lugar, que é um lugar meu, né? Mas é o lugar do personagem, o personagem faz escolhas que eu não faria, não sou eu, ele faz outras escolhas, né? Então, a gente... É ela, a Mariana, que eu tô fazendo hoje. É ela. Da novela, Romeu e Julieta. Gente, a Mariana é ela, a aluna do negócio. É ela, não é a Juliana, né? A Juliana fazendo a Luna, mas é a Luna. A Luna responde dessa maneira. É, e aí eu entendo a Luna. Concordo. E o texto, por exemplo, da novela? Chega em quanto tempo para você? O texto chega com bastante antecedência. Mas a gente recebe o roteiro de gravação de semana em semana. Então, a cada semana, a gente tem quais dias que a gente vai gravar quantas cenas e tudo mais. Então, o tempo de preparação das cenas para a novela é um tempo curto, porque você vai ter de uma semana para outra para estudar e decorar. O interessante da novela é que, com o tempo, você vai se assimilando, rola uma simbiose com a personagem, né? Você vai entrando tanto na personagem que, para decorar texto, vira uma coisa muito rápida. O cérebro é uma coisa incrível, né? Porque a gente começa a fazer, ele vai ser... Então, o começo, todo mundo fica meio mais inseguro no texto. Daqui a pouco tá todo mundo muito mais tranquilo no texto, porque decora muito mais rápido. É muito interessante. E quando você recebeu a notícia de que você tinha sido aprovada para personagem, como foi? Você estava em algum lugar? Cara, esse teste, Nani, eu vou te contar aqui. Eu já contei num outro... Lá no SBT eu contei, com a TVzinha. Porque esse teste foi uma coisa muito doida que aconteceu, assim. Eu recebi o teste a partir de uma plataforma que a minha empresária tinha enviado, que estava nova. Não sei te explicar, tipo, o e-mail foi diferente, porque foi a plataforma que mandou e tal. E aí o anexo estava muito pequenininho. E quando eu cliquei, eu achei que já tinha aberto todo o anexo. Eu tinha recebido, então, na minha cabeça, uma cena. E não era. E aí eu até estranhei, porque eu falei, gente, é uma personagem importante da novela, né? Pô, eles só deram uma cena para eu fazer um teste. Achei estranho. Aí eu fui pro teste, coloquei uma roupa, porque era a dona do armazém, né? Então coloquei uma roupa toda fina, com uns ouro, uns dourados. Ai, já toda... Falei, meu, pensei uma perua. Uma mulher cheia mais... de si. Ah, entendi. Pensei, porque ela era cheia de si, a Mariana é cheia de si. Ela veste a camisa dela, assim. Mas tinha montado uma outra personagem mesmo, real. Era outra pessoa que eu tinha montado. Aí eu cheguei no teste, descobri que um amigo meu que ia fazer comigo o teste, porque eles estavam fazendo em dupla o teste, já estavam... Casais. Já estavam testando dois personagens ao mesmo tempo. E aí era um amigo meu que ia fazer, que era o Ciro Salles, que faz o Vitor hoje lá na novela. Aí ele estava fazendo o teste pro Daniel... E eu pra Mariana. E aí ele atrasou. Ele demorou e eu fiquei lá esperando pro teste e o Ciro e tal. E com aquela cena pronta. Eu pronta, cheguei no horário, tava tudo certo na minha cabeça. Aí ele chegou, a gente foi tomar um café ali, porque ainda tava com tempo. Fomos lá tomar café e conversando com ele, ele falou, porque eu li a sinopse do personagem e não sei o quê. E ele me explicando, eu parei assim, na hora que ele falou, eu falei... Será que é o mesmo? Sinopse da personagem? Eu não recebi sinopse da personagem. Aí, enquanto ele tava falando, eu falei, estranho, será que eu recebi essa porra? Aí eu entrei no celular, no e-mail. E fui dar uma olhada. E falei, caraca, eu cliquei de novo no anexo. E aí eu abri, assim, aumentei. Tudo. E falei, caraca. Aí que eu vi uma sinopse de 3 páginas, juro por Deus. Uma sinopse de 3 páginas. Ai, e uma cena a mais. Ah! E você achando que estava preparada. E eu achando que eu estava preparada. E eu estava voltando, né? Eu tinha feito Vicky e a Musa depois que o Martim nasceu. E esse foi o terceiro teste que eu fiz. Tipo, eu fiz o teste da Vicky e a Musa, passei. Aí eu fiz um outro teste. E aí eu não peguei. Fiz o callback. Achei até legal. Falei, pô, tô voltando da maternidade... Fiz o callback, mas não passei. Aí esse teste. Era o meu terceiro teste. Eu tava até tranquila. Falei, também, se não acontecer nada. Mãe, tudo né? Certo. Tudo mãe, bem, tá tudo mãe, bem. Então tô voltando, tá tudo certo. Tudo, não vou pirar. Isso, acho que foi isso que me salvou. Foi bom mesmo, Porque aí eu vi 3 páginas. Aí eu olhei pro Ciro e eu fiz assim. Aí eu falei assim. Que lê correndo. Amigo, peraí, que eu tenho que ler tudo. Eu vou ter que ler rapidinho. Peraí, que eu tenho que ler tudo aqui. Peraí. Rapidinho. Aí eu li, aí ele só esbugalhou o olho. Aí eu li, a outra cena. Eu falei, amigo, eu tô com uma roupa nada a ver pra essa personagem. Aí ele falou, nossa, que coisa. Você quer ver se na minha mala tem uma roupa que dê pra você colocar? Juro por Deus. E ele tinha vindo do Rio de Janeiro. E ele tava com uma mala de roupa no carro. E ele é magrinho que nem eu. Aí eu falei, olha, acho que pode funcionar para essa personagem. Aí eu fui no carro, a gente foi até o carro dele, pegou na mala dele uma roupa, um look que ficou ótimo em mim. Não, você usou o look dele? É, nossa, usei um look que tava lá. Uma camisa branca. Uma camisa, não, um tricô verde, assim, desalinhado e uma calça verde, que tinha tudo a ver com a Mariana. Deixei só uma correntinha minha douradinha, assim, pra dar um charminho um pouco feminino. Porque não pode, ó. Aí... E decorei a cena. Eu não sei te explicar como é que eu decorei essa cena. Aquilo que eu falei no começo, né? Que às vezes a gente, tipo... Quando você entende a personagem assim, do questione e tal. Foi. Meu, juro por Deus que eu entendi a Mariana assim. Eu li e falei, entendi. Ela era mãe, ela deixou ela foi presa enquanto a filha estava com 1 ano e meio. A Julieta estava com 1 ano e meio, que era... O Martim estava com 1 ano e... 1 ano e 2. Você viu, a maternidade já te ajudou. Foi. Me ajudou. O amor, a emoção. Não, ali na hora eu entendi ela. Eu entendi, ela foi assim, um negócio... Aí eu falei, beleza. Aí eu bati a cena com o Ciro, a cena que eu já tinha decorado e a cena que eu ainda não tinha decorado, que era uma cena curta até, assim. Foi uma cena fácil de decorar. E a gente bateu, e como a gente já tinha trabalhado antes, a gente tinha feito Anjo Loiro com Sangue no Cabelo, no Canal Brasil. Então a gente já tinha um jogo de cena, né? A gente já se conhecia em cena. Isso é ótimo. Isso é uma... Nossa, isso é muito, gente, bom. Isso é muito bom. Então a gente já se conhecia em cena. Não é que a gente era amigo só, a gente se conhecia em cena. Então a gente já ali... foi uma coisa, tipo, muito de trabalho, sabe? Vamos, amigo, tal. Tananana. Ele passou quantas vezes precisou. Aí deu a hora, tipo, olha, tudo isso... Ainda bem que o teste não estava na hora certa. Você chegou antes, então é importante. Eu cheguei adiantada. Na hora. Você chegou adiantada? Eu cheguei um pouco adiantada, na verdade. Mas aí ele demorou um pouquinho e aí o teste demorou um pouquinho. Que bom. Então eu tive todo esse tempo para fazer tudo isso. Aí eu entrei para fazer o teste e na hora do teste a gente falou, foi legal. Olha, acho que gostou. Aí eu falei, acho que eu entendi. Quando a gente manda bem, cara, a gente sabe. Tem um negocinho lá dentro que a gente fala, acho que dessa vez eu... Mandei bem. Acho que dessa vez eu mandei bem. Não é que... Não tô falando, tipo, não tô me envaidecendo, não. Tô falando com atores, né, gente? Exatamente. Porque a gente sabe como é que é. Tipo, quando a gente faz um teste legal, cara, a gente sabe. Tem um lugar lá dentro que a gente sabe. E quando a gente não faz um teste legal, a gente também sabe. Exato. Né? A gente fala, puta, meu, eu acho que eu tinha que estudar um pouquinho mais sobre isso, um pouquinho mais isso, me preparar um pouco melhor, assim, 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 não sei o quê. Né? Ai, que história boa. Viu? A última esperança é aqui. Nossa, gente, você essa foi muito doida. Nossa, essa foi doida mesmo. Aí foi aprovada, saiu... Logo em seguida, demorou um pouco? Não, aí demorou. Aí demorou um mês o resultado desse teste. Esse é o problema. E aí, deu tempo até de achar que não tinha rolado. Não, é bem isso mesmo. Mas que bom, tá brilhando. Eu assisto sempre, porque minha filha adora. Ai, que bom! Assistimos sempre. Todos os dias, praticamente. Ai, que legal. É muito bonitinha a novela. É uma delícia. Eu deixo ela, porque é muito boa e muito legal. Nossa, as crianças arrasam, as crianças, gente, arrasam. Nossa, muito talento ali. Muita gente boa, muito. E aí eu falei pra minha filha, a mamãe conhecia ela, filha, faz tanto tempo. É mesmo, mãe? Foi muito tempo, filha. Aí foi engraçado. Ela vai no meu podcast, ela vai contar tudo. Ai, você está aqui. Sim, sim. Muito obrigada pelo seu tempo, porque ela é mamãe agora, tem que buscar o bebê na escolinha. E muito obrigada por tudo. E agora a gente nos conectando novamente. Sim, sim. E eu vendo você brilhar, eu fico muito feliz, porque é uma pessoa que passou pela minha agência, que já trabalhou bastante coisas, né? Que já nos conhecemos há muito tempo. E eu ver brilhar é muito emocionante, é muito bom. Ai, Nani, que legal, tudo. Obrigada. Eu adorei o convite, eu acho que é muito legal mesmo a gente se conectar com os nossos começos, assim, né? Porque você tá ali no meu começo. Exatamente. E agora vendo você assim brilhar, é muito bom. É gratificante, porque você fala, viu? Persista. Tente. E essa coisa, e quem tem o desejo de desenvolver interpretação mesmo, né? A publicidade é um caminho também legal. Porque é isso, o traquejo com a câmera, quer dizer, hoje em dia com Instagram e TikTok também você consegue... Pode desenvolver. Desenvolver também outras habilidades ainda mais, mas né? A publicidade é você contar uma história em 30 segundos, então você tem que saber atuar. É que o set de filmagem é o set de filmagem, né? Diferente de você fazer sozinho. Exatamente. E eu acho que é uma escolinha, assim, um lugar interessante mesmo. Que eu passei. Para mim foi muito importante ter feito. Ótimo. E onde encontrar Juliana Schalch na rede social? Ju Schalch, meu Instagram e o meu TikTok também. Eu acho que também é Ju Schalch. O meu nome é SCH, né? LCH, Juliana Schalch. E assista ela na novela. E assista na novela, também tem meio site, enfim. É só ver lá na rede social. Assisti-la, que tá demais, brilhando, linda. Sempre foi gente, linda. Assiste, a novela tá muito fofa. É muito, nossa. É muito gracinha. É perfeita, eu gosto muito, eu sou fã, então é isso. Muito obrigada, viu? E em breve nós vamos nos ver mais. Agora terminou o podcast. Agradeço a todos que nos assistiram até agora. E não se esqueçam de se inscrever no canal. Clica aqui, ative o sininho para poder conhecer mais esse mundo incrível do audiovisual. Até o próximo vídeo.